Moraes, um amigo de longa data e que nós na Associação Empresarial de Sintra temos muito orgulho de o ter como colega nos órgãos sociais, uma pessoa que, se há pessoa que merece uma coisa destas, é ele. Sem dúvida nenhuma, não há ninguém que não concorde com isso. É um benemérito, uma pessoa com um coração sem limites e merece tudo. Não foi de certeza para o Sejam bem-vindos à cerimónia de entrega da Medalha de Mérito Municipal Grau Prata a José Fernando Moraes. Com a permissão do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Sintra, Dr. Basílio Horta, vamos proceder à leitura da deliberação e atribuição desta distinção. A Câmara Municipal de Sintra deliberou, por unanimidade, de acordo com o Regulamento das Distinções Honoríficas do Município, atribuir a Medalha de Mérito Municipal Grau Prata, na classe de empresas, ao munícipe e empresário José Fernando Moraes, em justo reconhecimento pelo seu empreendedorismo, filantropia e responsabilidade social, que a nível superlativo tem prestado à comunidade, instituições e às populações do município de Sintra. Para este reconhecimento público e entrega da Medalha de Mérito, chamo o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Sintra, Dr. Basílio Horta, e para receber a medalha, chamo o Sr. José Moraes. Como cidadão sintrense, é porque conhecem o meu percurso, sabem que não sou um homem de discursos, pois ao longo da minha vida sempre me dediquei mais em fazer do que em falar. Trabalhei desde tenra idade, criei a empresa São João das Lampas Quintino e Moraes e contribuí para o dinamismo de muitas das nossas terras, das suas gentes e das suas associações. Consegues apanhar? Está tudo? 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 Está tudo?